Os 5 gols mais absurdos de Neymar Júnior. Na quinta posição temos Neymar versus Celta de Vigo. Esse gol com certeza foi um dos gols que demonstra toda a capacidade de improvisação do Neymar. Justamente porque quando ele recebe a bola do Messi ali, ele já recebe vendo o goleiro sair. Ele dá um tapinha por cima do goleiro, que com certeza encobre o goleiro com uma facilidade enorme. E o goleirão quase quebrou o pescoço olhando a trajetória da bola. Desguarnecida, um pouquinho desmontada, foi fatal. Toque cheio de efeito na saída do goleiro Sérgio. Nada dava pra fazer, apenas observar. Na quarta posição temos Neymar versus Atlético Mineiro. Ainda jogando pelo Santos, ele fez essa obra-prima aí, cara. Ele deixou os dois marcadores meio que plantados no chão, com toda a categoria do mundo. E com muita e muita facilidade, ele termina fazendo este gol aí. E com certeza foi um golaço e merecia estar aqui na nossa quarta posição. A finta que ele fez no lance do chute foi impressionante. Isso é coisa de cara que conhece muito o que está fazendo, porque ele ameaçou até ter segurança total que o jogador ia ficar fora da jogada, que aí o cara caiu. Já na terceira posição temos Neymar versus Vila Real. Com certeza esse gol aí você vai lembrar, porque rodou o mundo quando ele fez esse gol. Foi um dos gols mais bonitos que ele fez no Barcelona. Na hora que acontece o gol, a impressão que dá é que ele realmente dá um chapéu perfeito em cima do zagueiro. Mas na repetição dá pra perceber que não foi um chapéu tão perfeito assim. O chapéu foi meio longe, quer dizer, não é nem considerado um chapéu direito. Mas mesmo assim, a plasticidade da jogada, a inteligência do Neymar de fazer um absurdo desse dentro do Camp Nou, com certeza deveria estar aqui na nossa terceira posição, porque óbvio foi um golaço absurdo desse menino chamado Neymar. E este ha sido um gol descomunal. Na segunda posição temos Neymar versus Flamengo. Com certeza também você vai lembrar desse gol, justamente porque ele também rodou o mundo, e talvez até mais, porque este gol ganhou o prêmio Puskas. E com certeza foi um golaço, porque esse gol demonstra quase todas as qualidades que o Neymar tem. Ele pegou a bola, ele driblou dois ali, e esse drible no começo já demonstra toda a força que ele tem. Já tocou a bola pro Borges, o Borges devolveu para ele, e aí ele demonstra ainda mais a genialidade, porque em velocidade ele conseguiu jogar de uma perna para outra e dar esse lindo drible em cima do zagueiro do Flamengo, que com certeza quebrou com toda a zaga do Flamengo, e com certeza foi um dos gols mais absurdos que esse cara já fez. Na primeira posição temos Neymar versus Internacional na Libertadores de 2012. Com certeza você lembra desse gol também. Talvez você esteja se perguntando, ué, mas por que que o gol Puskas não está em primeiro lugar e esse está em primeiro lugar? Esse gol contra o Internacional foi um gol que demonstrou muito mais dificuldades, porque ele pegou a bola antes da linha do meio de campo e com muita, muita velocidade ele conseguiu ordenar a velocidade dele juntamente com a bola nos pés, e ninguém conseguiu parar o cara. Ele simplesmente passou quase o time inteiro do Internacional. E além de tudo, além de fazer tudo isso, de passar todos os zagueiros, quando chegou o goleiro, ele ainda deu um tapinha por baixo da bola, encobrindo o goleiro, fazendo esse gol maravilhoso, esplêndido. Com certeza, não é qualquer um que consegue fazer um gol desse. Na área, vai fazer um golaço, bateu, vai entrando, é gol! É gol! É gol! Antes de terminar o vídeo, eu gostaria de recomendar este vídeo aí. Se você gostou desse vídeo aqui, com certeza você vai gostar deste vídeo aí que está aparecendo aí na tua tela. É os 5 gols mais absurdos do Alex, o grande Alex, camisa 10, que jogou no Cruzeiro. Enfim, no mais é só, e a gente se vê no próximo vídeo.